Eia! Nós tá na frente, uai, a barraca? Eita! Aí, nós já chegamos aqui nas Três Pedras. Oi! Passa um desgraça! Tem uma pedra ali. É, o mandioca lá arrumar. Ei, cadê o povo daqui dessa barraca? Um café gelado bom. Ei, já vou ver põe café ali que cafezinho. É, o café gelado arrumado. Ei, a porra daqui tá bom pra acabar não. Ei, ei, uma barraca. E as bananas? Ei, dia. E as bananas aí buscar? As bananas que grosso, né? A barraca. Ei! Cadê a dor dessas bananas? Tira aí pra ver. Ih, moça, é bastante. Ô moça, essas bananas tá aqui. Eu vou comer banana. Eu vou comer banana madura. Eu vou comer banana. Eu vou comer. Eu vou comer banana. Eu vou comer banana. Ei, aba. Eu vou comer banana. Vou comer banana. Essa banana não tá aqui. Aí, Silvio, tava com fome. Silvio tava com fome, achou? Eu vou comer banana também, Silvio. Meu cara é prata. Mas tem banana, tá? Silvio, agora caiu do cavalo. Agora. Não é, né? E cadê o povo que venenoso essas bananas? Como é que vai fazer? É o que você é, se vira. Oi. Não vai sobrar banana pra nós levar, não. O Silvio vai comer as bananas tudo. Mas o cabo de tudo banana não, cabo não. Você tá doido, cabo não. Eu quero banana. Eu vou comer banana, mas... Ué, agora é doido. Mas agora... Não é pra lá, tá ligado? Ué. Mas tem uma cara que não tem patinho, não. Ei! Quero pra lá. Ué. Olha lá, Ali, tá apareceu ali. um lá, ó. Ei, tô comendo banana, amor. Ô, amor, chega pra cá. Ué, quem é que é? Quem é que é? Ei! Ô, amor, ele paga ele tá dentro do mato. Eu vou aí. Ô, amor. Eu tô comendo banana. Ô, amor, eu vou pegar as bananas. Não tá vendo ninguém não, você tá vendo, Silvio? Não. O homem tá sumido no meio do mato. Ô, amor, chega cá, amor. Uai, a barraca aqui é meu. É meu. Vou comer uma banana, matei banana madura mesmo. Eu vou comer banana. Eu vou comer a manga que tá com... Ô, amor, chega a banana, amor. Ô, vai buscar as bananas, amor. Ô, Silvio, vamos encher a caixa agora, moço? Vambora. Encher a caixa aí. Olha aqui dentro dessas bananas. Eu não sei não. Vamos levar, depois nós pagamos, moço. Ei! Vamos levar, depois nós caçudando. Olha que nós te espera, amor! Vai cá! Vai pra lá, amor! É lá! Aquele povo trabalha ali, Rogério. Aonde? Olha todo de moto lá. Aqui, ó lá. Aqui, ó lá. É mesmo. Esse povo trabalha.
Ah, mas tá aqui mais tem que eu peguei. Ô moço, não fica fazendo barulho não, senão ela acorda a onça que tá dormindo no meio desse mato aí, ó. Tem onça aqui, Silvio. Onça sussarana. Ei! Ei! Ô, moço, você mesmo fica. É só você que não tem envio de fumo. Se você tiver, meu filho, você fica mais no ar do que no chão. Você tem que ir onde é que tiver o fumo, você fumar. Você cai mais. Agora, se não for, gente, faz alguma coisa com você, você é mais no ar do que no chão. Você gasta teu fumo, não fumar nada. Já não mais, ainda mais eu ainda. Ô moça, é que você não tem Você peleja pra parar, mas você não consegue não. Não, eu sou fumador, velho. É claro, não para não. É o vício, né, Silvio? A pessoa que tem um vício para fumar, Rogério, olha, para fumar de fumo, eu tenho que dar todo jeito. Se tiver o dinheiro, eu lá pedir um cigarro de fumo. É. Assim, onde eu tenho pedindo um cigarro de fumo. Você não tem vontade de parar de fumar, não? Eu não tenho bosta, eu sou fumador, velho. É claro, eu fumo no mato, fumo dentro de casa, eu trabalhando para o cigarro e sente. Aí quando você tá nervoso, você fuma e acalma. Não, a pessoa nervosa vai acalmar, é claro. É o vício da gente, Rogério. É mesmo. É qualquer um. É quando não tem vício de nada, você fica vício de uma coisa que você fez. Fala assim, não, tem que fazer um cigarro pra fumar. Tá Você certo. tem que ir onde é que tiver. É mesmo. Fica empata mesmo. Não é? O vício da gente, que de verdade é o cigarro. É. Se você não canta, você tem uma fumaçada, pronto. A enxada como? Daí a pouco, você faz outro cigarro. Aí, ó, Paula tá voltando, né? Mandou o dinheiro, eu te dei. Já serviu, você comprou fumo, não serviu? Olha, eu comprei o fumo de Catugi. É. Pois é, e agora tem fumo. Ô moço, a gente veio com raiva mesmo, vai coçar uma coisa. E sobrou troco, Silvio? Sobrou. Então tá bom. Outro. Ô moço, a gente tirar o dinheiro e eu compro e tá, mas... velho. Não, amor. Oi! Ô moço, isso aqui é cheio de cobra, ó. Cascavel, jararaca. Vou matar tudo. Não pode matar as cobras, não. Ué, claro. Seu pau. Não pode, né? Calma aqui, ó. Tá. Já tá comendo. Silvio, deu um prejuízo danado com meus bananas tudo. Eia! É o quê? Tirar. Aí, Silvio, tá tudo plantado de feijão ali, ó. É numa época dessa? É. Agora não é época de plantar, não? Não é não, né? É, moço, enchi o carro, agora eu vou amarrar ali pra nós ir embora. Aqui lá em casa não tá pertinho, não. Ô moço, você não mexe com esses marimbondos ali, não, senão nós não... Nós não conseguimos mais essa carga aqui, não. Lá, ó. Marimbondo brabo. Venenoso. Vixe, Maria, o homem achou uma enxada ali, agora nós não vamos embora, não. É... Não fica nada. Sai daí! Terra boa! Lasqueira!
acabou de trabalhar. Oi, não vai embora não, tá? Silvio com o pneu tudo. Ô, Lacinho! Já tá tudo amarrado. Já tá tudo amarrado. Ei, cara boa, né? Com a grana agora. Como é que é? Bota a bota no mano. Chaza tá cega? É. Pera ainda. Oh, panela da cabeceira! Eia! Vamos descer, Silvio, vamos descer. Eia! Cadê daí, bom? É, passar da rata, o cidadão. Bora, moço. Vambora. O dono das bananas não tá aí. Depois nós pagamos, né, Silvio? É. Ó daí lá do Catugi. É, tá tudo. É. Ó daí. Ô moço, é longe, viu? É longe. Tá doido? É longe. Depois nós dá certo. Ô moço, é longe, né? Depois nós vamos vir cá com a espingarda pra nós entrar nessa mata. É. Ô moço, um fuzil na barra. É. Logo na barra. Pipoca leva. Até vai embora agora. É passando. Dele que não vou ficar sem carro. Olha os patinhos, Silvio. Não tem pato, passa de repente. Aqui é bom de água, né, moço? Bora, cachorro. Dá mais águas. Represa pode gente tomar um banho, se nadar? Ô moço, tem represa aqui. Sabe que tem peixe? Tem. Será? Tem traíra, tem tudo. Aí o cachorrinho. Olha lá o rio lá, assim. Aquela água atravessa lá embaixo na estrada, ó, a altura disso aqui, ó. Não é na cachoeira ali embaixo. Aí vai descer o morro agora e a água desce ali, junto, ó. Não, é cachoeira aqui abaixo. Olha o barulho da cachoeira, ó. Olha lá, ó, o rio desce lá dentro, lá. Cachoeira ali, ó, passa aí, tá? Tá tudo. Eu vi, até que tava pra fora. Ó, a cachoeira aí.
Até lavar minhas mãos, Silvio. Abrir o carro aqui, ó. No meio da lata, no meio do lado. E bala a cara, porque é doido. Lavar as mãos, ó. Isso aí, essa água, isso aí é Você não viu aquela represinha lá com os patinhos estavam nadando? é de lá. Essa água vem de lá. Não, não pode ver pra frente. Aí eu lavei minhas mãos sem precisar descer do carro. O carro desse jeito. Olha, Silvio, tem uma mulher ali, ó. Trabalhadeira na roça. Uma mulher. Eia! É um homem. O feijãozinho. É uma mulher. Eia! A roça de Tá feijão. bom mesmo? É uma mulher, moça. A roça de feijão dela tá bonita, ó. Oi! Boa tarde, fala com ele aí que eu peguei as bananas, viu? Depois eu acerto com ele. Tá uma beleza. Ô, moço, tá chegando, tá no feijão enflorando. Não derruba as flores, não? Ô, moço, eu perguntar uma beirada feijão até foi no mar. Aí, Silvia, ela é trabalhadeira, não é? Mulher da roça, né? É, da hora. Ô, moço, até que outra nação de terra, não é? Pra lá nós feijão deu jeito pra nós, não. O feijão tá A bonito. terra lá é outra. É, daqui a terra é outra. Uma vez eu passei, tinha uma de ocala, agora já tem uma roça de feijão. Ô, tá enflorado. Bem Bonito, viu? Bem, Ó, cachorro desse, mas vem cá, tu, mas aí colher feijão que apoia no mato. Vai. É, bem docinho. Pode trabalhar. Obrigado, viu? É, que a terra dá de um tudo. Olha lá, Silvia, Arapuca de pegar. Arapuca de pegar É, as saracura, ó. Arapuca pegar daquele jeito. É, Arapuca de tela, Silvia. É. Pegar a saracura. Arapuca lá. Nós vamos tudo na vida. Aí uma de ocala aí, ó. Olha o cara aí, ó, vamos lá. E tirar a goma. Olha lá, Silvia. Que manda essa casa aqui? É isso? Eu não conheço esse povo não, moço. Eu passo direto aqui, mas eu nunca parei, não. Você para aí pra olhar. E a igrejinha de pedra que nós fomos aquele dia? Pois é, ué, a guia de Ela, pedra nem tá. ela é ali de trás, ó. Pois é, tá bonitão, tá bonitão. De trás daquela mata. Pois é, nós já foi lá. Olha lá, tem que ir lá com um cavalo. Eu tenho meu caminho, esse negócio aqui. Tem meu carro. Tem mais bananeira aí, ó. Aí, ó. Ó, não gosta de trabalhar, não gosta de... Eu vou maneirar aí, ó. Maneirar aí, ó. Vai lá. Deixa eu ver, mano.
Essa é a banana da terra, a banana Maranhão, também que se fala. Aí pra poder Cai pau. o cacho não cair tem que escorar, assim. Pau daquele jeito. É, senão É doido. dá uma ventania, moço, não sobra nada. Derruba é tudo, pau. Tem uma calipala aí, ó. Ah, mas deu boia. Coitado. Derruba esse trem. Op. Ó, Silvio, ali é a cachoeira, ó. Cachoeira. Rio, ó. Cachoeira não, isso aí é. Olha lá a cachoeira lá. Ah, é mesmo. Agora cachoeira. O pessoal gosta de tomar banho ali. Ô Silva, essa mata aí tem bicho, não tem? Eu acho que tem um sério. Ninguém anda nisso não, moço. É, um arroio. Mas ele carrega. Tá chegando na BR. Na 116. 216. Olha lá ela lá, ó. As carretonas gabala. Como é que é? Aí se tem festa aqui, ó lá, ó. Vai ter ainda, ó. Tá enfeitado aí, ó, vai ter forró aqui. Aonde? Olha lá, ó. Isso é desgraça. O cara minha moto. Tá bem aqui, ó. Vimos. Vai agora.
perto é bonita, né? É montanha aqui. Ô moça, dá pra gente subir nessa e pulando de uma na outra, né? Olha lá, ó. Subir dessa e pular lá de cima, Silvio. A planta. Chegou a planta lá de cima, aqui embaixo. Se eu A tiver... montanha lá, olha. Lá, olha. A torre Eu lá. tenho coragem de pular lá de Olha, cima. pular de cima, fica lá em cima, aqui embaixo. No capim. Ó, Silvio, é só pular de paraquedas, moço. Não, tinha sem paraquedas. A beira de paraquedas. É ver só uma precata aqui. E tá chovendo, mas... Não tiver abaixo. Passar aqui, Silvio, vê o joia. Eu quero ver, joia aí, mas não. Quer dizer, pro Silvio não vir aqui no joia? Mas não vai parar, não. Parar não, só isso. Aí o busão vai pra São Paulo aí, ó. É mesmo. Será que ele leva nós? O Alé deve pegar. Tendo o dinheiro da passagem, né? Hã? É o ganho da Timirinha. O Hã? ganho da Timirinha. Vai fazer um papo. É aviação? Aviação o quê? Da Timirinha, da aviação São Paulo. São Paulo da Flotone, pra lá de São Paulo. Ó, desse mundão todo. Quem quiser ir ver, vai de São Paulo. Ah, Dentro de São Paulo, a Timirinha, aí ó. Dentro de Roraima. Esse onde aí vai dentro de Roraima. Depende. vai o mundão todo, né? Aí, chegou no Catugi, Silvio. Eu vou comprar uma cachaça no meu bebê. Não, mas lá em casa tem, deixa nós beber lá. Minha cachaça, moço, aqui também. Não, mas... Vem aqui, tá? Passou de né? Pode ligar pingando em casa. Aqui não tem venda não, e a venda tá fechada aí, ó. Isso é regal. Tá fechado. Aconteceu um acidente ali. Silvio tá colocando a ordem. Bora, Silvio! Bora, bora! Se não olhar o bagulho, foi assim. A pé eu passo no asfalto e não olha nada. Uma meio dos infernos. Tá desgraça. É o motoqueiro bateu nele, será, Silvio? O que sei lá. Esse povo vai de jeito, essa desgraça. Não olha o lado, não. Esquece Deus no céu, esquece que tá na frente e tudo. Não, tem que olhar o lado. Se não for, olha, parar tudo. Nem correr, nem tá, nem fazendo no saco.
Calma aí, moço, apareceu.